Ô, prof, você tá melhor? É que você não tá mais bem naquele dia, você não deu aula. Tá melhor? E a gente vai, então, falar sobre o versículo, sobre o tema da aula da semana passada, ok? Aí, na sexta, que nós temos aula novamente, nós vamos trazer a explicação sobre o versículo desta semana, ok? Deixa eu pôr aqui, arrumar aqui minha tela. E o nosso versículo da semana passada, que foi da semana do dia 14, né? Ele está lá no livro de 1 João, primeiro livro de João, capítulo 3, versículo 18, que diz assim: Filhinhos, não amemos de palavra nem de boca, mas em ação e em verdade. O que quer dizer isso? Nós não podemos apenas falar que nós amamos as pessoas, nós precisamos amá-las verdadeiramente, né? E como nós fazemos isso? Fazendo por elas o que Deus nos pede e também sendo verdadeiros em tudo que nós fazemos. Nós precisamos agir corretamente com as pessoas e precisamos também mostrar para elas que vale a pena amar e falar do amor de Jesus, tá bom? E aí hoje nós vamos falar sobre uma história, uma parábola de Jesus, tá? O versículo continua aqui em cima, tá? Para vocês copiarem. E essa parábola, ela fala sobre o fariseu e o publicano. Quem era o fariseu e quem era o publicano? O fariseu, esse homem aqui, deixa eu colocar o laser aqui para a gente poder. Aqui, ó. Esse aqui é o fariseu, ok? O fariseu, ele era aquela pessoa que falava sobre a palavra de Deus, falava sobre as escrituras, né? Na época eles chamavam assim as escrituras sagradas, nos templos, nas sinagogas. Eles ensinavam as pessoas. Só que muitos desses fariseus, eles não só ensinavam, mas eles acabavam fazendo muito julgamento sobre as pessoas. Por exemplo, fulano fez algo errado e o fariseu não só o instruía a fazer o certo, mas ele também apontava e dizia: fulano está fazendo isso errado e você está em pecado, você vai morrer, por exemplo. Ele fazia esse tipo de coisa. Colocava, fazia a pessoa passar vergonha, né? Escandalizava,
Então, os fariseus na época eles eram temidos pelas pessoas, as pessoas tinham medo de ficar perto dos fariseus por causa disso, porque eles viam o erro das pessoas para ficar falando do erro das pessoas, tá? E esse homem aqui, ó, ele representa aqui o fariseu, o, desculpa, o publicano. Quem era o publicano? O publicano era aquele homem que trabalhava a serviço do rei, que ele estava a serviço do rei, para cobrar os impostos. O que eram os impostos? Eu tinha, vamos supor que eu tivesse uma vendinha. Eu vendia, sei lá, poderia estar vendendo batatas. Vamos supor. Faz de conta que eu vendia batata lá naquela época. E o que eu vendesse dessas batatas? O dinheiro que eu ganhasse, uma parte, uma certa parte, eu tinha que entregar para o cobrador de impostos, que era o publicano, para que ele levasse então para o tesouro do rei. Pois bem, só que haviam muitos publicanos que, ao invés de cobrar essa parte que era devida, ele cobrava mais do que ele poderia cobrar. Ou seja, ele cobrava o que o rei pedia para cobrar e ele cobrava mais. E se as pessoas não pagassem, tinham publicanos que faziam, que eles quebravam as coisas das pessoas, que eles pegavam sem pedir e levavam embora, né? Então, também era uma pessoa temida, era uma pessoa que as outras pessoas tinham medo de ficar perto dele também, tá? Por esse motivo. E aí, Jesus, ele estava no meio de pessoas, né? Quando ele contou essa história do fariseu e do publicano, ele estava no meio de pessoas que confiavam na sua própria justiça, que desprezavam as outras pessoas, que achavam que eram muito corretas. E aí ele resolveu contar essa história do fariseu e do publicano. Eu vou contar para vocês ela agora. Ó, Jesus disse assim: Dois homens foram ao templo para orar. Um deles era fariseu e o outro cobrador de impostos. O fariseu, em pé, fazia esta oração: Eu te agradeço, Deus, porque não sou como as demais pessoas, desonestas, pecadoras, adúlteras. Olha só o jeito que o fariseu estava falando, né? Ele falava exatamente dessa forma. Imagina uma pessoa ficar falando isso perto de outras, né, que de repente faziam aquilo. E com certeza não sou como aquele cobrador de impostos. Jejuo duas vezes por semana e dou o dízimo de tudo o que possuo, de tudo o que ganho. Mas o cobrador de impostos ficou à distância e não tinha coragem nem de levantar os olhos para o céu enquanto orava. Em vez disso, ele batia no peito e dizia: Deus, tem misericórdia de mim, pois sou pecador. Eu lhes digo que foi o cobrador de impostos e não o fariseu quem voltou para casa justificado diante de Deus, pois aqueles que se exaltam serão humilhados, e aqueles que se humilharam, se humilham, serão exaltados. O que que aconteceu de diferente entre o fariseu e o publicano aqui? Os dois eram pecadores? Os dois faziam coisas erradas? Com certeza. Os dois faziam coisas que desagradavam muito o coração de Deus. Mas teve uma diferença na oração dos dois aqui. O fariseu, ele orou e ele ficou se exaltando, falando: Ah, Deus, como eu sou bom, porque eu faço isso que é muito bom, eu faço aquilo, e eu não faço as coisas erradas igual esse povinho aí, não. Foi mais ou menos isso que ele quis dizer. E ainda apontou para o publicano e disse: Nem sou como esse publicano, como esse cobrador de impostos aí. Eu dou dízimo de tudo que eu ganho. Ou seja, ele estava acusando o publicano, né, de roubar. E o publicano, essa foi a oração do fariseu. Veja bem, o fariseu falou dessa maneira com Deus. O publicano, ele falou: Olha, Senhor, tem misericórdia de mim, porque eu sou pecador. E ele nem levantava os olhos para o céu de tanta vergonha que ele tinha.
E aí, Jesus diz que o publicano, o cobrador de impostos, ele foi justificado, ou seja, ele foi perdoado, ele desceu para casa leve, tranquilo, porque Deus ouviu a oração dele. Mas o fariseu não, o fariseu desceu com peso nos ombros, ele desceu talvez mais incomodado, mais triste, abatido do que quando ele chegou no templo, porque ele fez essa oração querendo se aparecer, se mostrar muito bom, né? Isso nunca é bom pra gente, pra ninguém isso é bom, tá? Muito bem. E aí, a gente vai agora, a gente vai fazer uma atividade lá no nosso naquele programinha nosso lá, que a gente já fez uma atividade antes, vocês se lembram? O Jamboard. Mas nós vamos fazer hoje respondendo essa pergunta aqui, ó. Quais aprendizados podemos trazer para a nossa vida através dessa parábola? Como que eu olho para a vida do publicano e do fariseu e para a oração que eles fizeram? Olha a oração que o publicano fez e a oração que o fariseu fez. O que que eu aprendo vendo isso? É isso que nós vamos pensar, tá bom? Deixa eu colocar aqui. Olha só, a gente vai fazer aqui, tá? No Jamboard novamente, como nós fizemos aquele outro dia, naquela aula, na aula passada, né? Só que nós respondemos outro tipo de pergunta, ok? Aqui, ó, daqui a pouco eu vou compartilhar o link com vocês, ok? Lembrando, vamos relembrar como que nós vamos mexer aqui. Como que nós vamos mexer? Eu vou mexer nessa parte de cima? Não vou, porque se eu mexer aqui, eu vou bagunçar tudo o trabalho dos colegas e da professora. Eu vou mexer aqui, mas eu vou me atentar para responder a pergunta. Eu não vou ficar tentando colocar imagem, riscando, rabiscando, não. Eu vou colocar aqui, ó, a nota autoadesiva e vou responder a minha pergunta. Qual que é a pergunta? Quais aprendizados podemos tirar através dessa parábola? Nós podemos trazer para a nossa vida através dessa parábola. Eu vou colocar um aqui. Ser humilde. Preciso ser humilde, né? Para agradar a Deus. E vou deixar rosinho meu, tá? Esse é o da professora. Preciso ser humilde. E aí vocês vão colocar o que vocês forem lembrando aí a respeito dessa parábola que nós lemos de Jesus. Ok? Vamos, eu vou mandar o link para vocês aqui, tá? Deixa só eu colocar aqui. Esse negócio aqui que tá me atrapalhando. Compartilhar, porque senão vocês vão tentar entrar e não vão conseguir. Mandei o link lá no bate-papo. Vão lá e acesse. Quem não conseguir ter acesso, daquela mesma maneira, eu vou responder no bate-papo e a professora vai colocar para mim a resposta lá. Eu vou participar da atividade porque a professora está compartilhando a tela, então eu estou vendo o que está acontecendo. Tá bom? Esther, pode falar. Eu caso minha cachorra tava latindo e não tinha ouvido nada que você tinha falado. É pra gente fazer igual na aula passada? Exatamente. Ah, tá. Obrigada. Eu vou desligar o microfone que ela ainda tá latindo, tá? Tá. Eu tô sem vídeo aqui, né? Não sei por que desligou meu vídeo. Foi sem querer, gente. Perdão.
Pode falar, Lara. Não se achar melhor que ninguém, porque ninguém é perfeito. Verdade. Certinho, pode colocar. Você consegue acessar aí? Se conseguir acessar, pode colocar, tá? Pessoal que tá arriscando, deixa para arriscar fazer alguma coisa no final, depois que você colocar a sua resposta com a notinha, ó. Lembra que você vai vir aqui. Você vai acessar aqui, ó, nota autoadesiva, ok? Vai clicar ali e você vai escrever a sua resposta. Quando eu rabiscar, por exemplo, como o colega fez aqui, ou a colega fez, não sei quem foi, eu vou aqui na borracha para apagar, ok? Não vou mexer nos comandos aqui de cima, porque senão eu vou bagunçar todo o trabalho. Vamos fazer bem bonito para a gente poder mostrar para os papais, para as mamães e a professora ficar feliz com a gente, tá bom? Vamos lá, gente. Cadê as respostas? Vocês conseguiram acessar aí? Oi, Lara. Prof, não consegui, escrever. Não? Você clicou no link no bate-papo? Você viu que o link tá lá no bate-papo? Clicou lá e aí aconteceu o quê? O que que apareceu aí para você? Lara? Prof, eu tô clicando e não tá aparecendo. Não tá? Tá, então você faz o seguinte, manda para mim no bate-papo e aí eu vou copiar e vou colar ali, tá bom? Pode ser? E aí você me fala a cor que você quer. Também. Obedecer aos pais é muito bom. Mas isso está relacionado com a parábola que nós vimos hoje? Isso que nós temos que pensar, tá? O pessoal que está colocando o círculo, que está mexendo aí, ó, vamos colocar a resposta. Pode colocar mais de uma resposta, não tem problema, tá? Deixa para pôr círculo, outras coisas, depois que os colegas terminarem de responder, tá bom? Pode sim, Milena. Ah, Milena? Quem que é? Isso, Milena mesmo. Vamos prestar bastante atenção para as palavras que nós estamos escrevendo, se não está escrita de uma forma incorreta, tá? Se vocês tiverem dificuldade, eu aprovo e ajudar vocês. Para a gente deixar bem legal a nossa atividade, ok? Aqui tem um aqui, não ser. Acho que você não terminou de escrever, né? Pode editar. Não ser. Aí eu não sei o que você gostaria de escrever depois. João Guilherme, pode falar. Você não mandou o link pra mim, porque acho que eu acabei de ligar. Ah, Meu tá. pai tava na reunião, ele e o Ivan. Entendi, vou colocar de novo aqui, tá? E ele que manda esse negócio pra mim. Então.
Nossa, não mandou pra mim. Deixa eu só colocar aqui. Só. Já... Opa. Não. Oi, João, vê se você consegue entrar aí. Agora acho que eu consigo. Mas, pessoal, se está com dificuldade, pode levantar a mão que eu vejo aqui, tá? Se alguém está com dificuldade, não está conseguindo editar ou algo do tipo, pode falar que a gente resolve aqui, tá bom? Se não estiver conseguindo mandar. Obrigado. Oi, Lara. Prof, o meu sumiu daí. Verdade. Quem que sumiu com a resposta da Lara? Tem um aqui, ó. Não se achar melhor que todo mundo. E a Lara colocou, não se achar melhor que ninguém. Eu coloquei o dela aqui, tá bom? Lara, você quer rosa mesmo? Um pouquinho diferente. Não se achar melhor do que tudo, melhor que todo mundo, não se achar melhor que ninguém. Quando atentem aqui para começar sempre com letra maiúscula, tá? Não devemos mentir para Deus. Nem podemos, porque Deus sabe de tudo. Mas ainda assim, tem gente mesmo que tenta mentir para Deus. E acha que tá muito certo. Não podemos, né? Quando nós falamos, ah, Deus, eu sou tão bonzinho, mas no fundo você sabe que você fez alguma coisa ruim. É tentar mentir para Deus. Igual a oração do fariseu, né? Orou, falou que ele era muito bonzinho, muito bom, muito. Certinho, mas na verdade ele não era tanto assim, né? Porque ele tava lá se achando no meio de todo mundo, né? Isso não é bom aos olhos de Deus. Ser humilde, temer a Deus. Vamos pôr com letra maiúscula no começo ali, temer a Deus. Não se achar melhor que todo mundo, orar só para Deus, muito bem. Por quê? Que nós oramos para Deus, nós temos livre acesso. Deus, ele nos ouve, ele ouve todas as nossas orações, né? Então, às vezes, a gente pensa assim, de ficar reclamando, de ficar falando para as pessoas, ah, isso não dá certo para mim. Só que, em vez de você ficar reclamando, você precisa orar para Deus. Pessoal, tá mexendo no plano de fundo. Vamos prestar atenção, ó. Não vamos mexer aqui em cima, aqui só a professora mexe, ok? Não mexam lá, não. Senão já some tudo que tá aí, tá bom? Não devemos mentir para Deus, né? Confiar só em Jesus é verdade. Não que nós não devemos confiar nas pessoas, mas eu confio nas pessoas sabendo que Jesus age através das pessoas. Deus está me abençoando através das pessoas. Eu confio que Jesus pode todas as coisas. Então, eu falo com os meus colegas, eu conto segredos, eu falo sobre coisas. Mas sabendo que Jesus pode tocar o coração da pessoa para ela poder entender o que eu estou falando, né?
Então, eu tenho que confiar só em Jesus. Ah, mas eu não posso confiar nos meus pais? Eu preciso confiar nos meus pais. Porque eu sei que Deus mandou que eu confie nos meus pais. Que eu devo honrar os meus pais, né? Então, isso também é confiar em Jesus. Amar ao próximo. Nós precisamos amar ao próximo, porque Deus mandou que nós amássemos. E o fariseu, ele não fez bem isso, né? Ele não demonstrou amor. Ser obediente. Exatamente, muito bom. Quem foi obediente? Publicano foi obediente, né? Aquele cobrador de impostos. Por quê? Porque ele orou não para se exaltar, para se achar. Não. Ele orou para poder mostrar arrependimento diante de Deus, tá? Não ser invejoso de jeito nenhum. Nós precisamos olhar para as pessoas e nos alegrar com o sucesso do nosso próximo, né? Nos alegrar com as coisas que as pessoas têm, que as pessoas fazem. E não ser invejoso. O que é ser invejoso? Ficar desejando ser igual àquela pessoa. E o fariseu, ele demonstrou inveja também, quando ele ficou orando lá e falando do publicano, né? Não se achar melhor que ninguém, como o fariseu fez, né? Ficar se achando melhor do que o publicano ou que as outras pessoas. Não ser mimado também, não ser mimado. Eu não preciso ficar achando que as coisas têm que ser do jeito que eu quero. Não. Vai ser do jeito que Deus quer. Não odiar a Deus. Nossa, isso é muito grave, né? Não odiar a Deus. Como que nós vamos odiar aquele que nos criou, né? Não podemos mesmo. Não pecar. Não ser sempre o primeiro, mas às vezes sempre o último. Às vezes, isso é verdade, né? Às vezes acontece da gente querer chegar em primeiro numa corrida, da gente ser o primeiro a fazer as coisas em casa. O primeiro a sentar na mesa, mas às vezes acontece da gente ser o último e tá tudo bem, porque o que importa é a gente estar ali, tá bom? Ah, Esther, quer falar? Pode falar, Esther. Por que eu não estou conseguindo nem a letra nem a caneta? Não é borrar. Não tá conseguindo usar? Não estou. Você não tá no compartilhamento de telas, às vezes você tá no compartilhamento É, de. mas antes, essa vinha aqui para pedir. Como que escreve na caneta? Eu apertei ali e não deu nada. Caneta ali no negócio. Aqui, ó, vai lá no caneta, na setinha e clica ali. Então, E clica de novo, aí vai aparecer. eu cliquei e eu tentei até escolher o marcador, só que eu não consegui. Não conseguiu? Não. Vê se você não tá no compartilhamento de tela ao invés do documento. Ah, quem tá aqui do Rick, tá sem. Acabou o documento. Ai. Vai tentando, meu amor, porque às vezes pode ser a internet também sua que deve estar oscilando. Sim. Tá? Vai tentando aí. Rick, tá aqui, ó. Eu não sei quem é, porque tá sem. O nome não tá completo aqui. E está com o vídeo desligado. Não consigo identificar quem é. Levantou a mão, mas não estou conseguindo ligar o seu som. Aí, agora ligou, pode falar. Não ser invejoso, porque quando o fariseu ele estava orando, ele estava com inveja do publicano, porque ele via que o publicano fazia o bem, mas ele sempre queria ser o melhor, por isso que ele tinha inveja dele para ser melhor que todos. Verdade, bem colocado, muito bem.
Laura. Pode falar. Prof, eu não tô achando o laser. Laser? É aqui embaixo, ó. Esse último aqui. Essa aqui eu tô tentando e não vai. Por que será? Você não tá no... Você não tá em outra tela? Pode ser que você esteja no compartilhamento. Você tá me vendo aí? Não. Onde tá? Então, você deve estar no compartilhamento de tela. Eu estou compartilhando o documento, só que aí você tem que entrar lá pelo link, tá? Agora eu já entrei no link, só que mesmo assim não aparece. Aqui embaixo, o laser não aparece para você? Não, só a borracha, só essas seis coisas, não tá aparecendo o laser. Estranho. Estranho mesmo. Não sei o que pode estar acontecendo. Às vezes é a versão que está aparecendo aí para você que é diferente. Olha só, agora vi que a gente tem aqui, ó, mais outras opções também. Tem caixa de texto. Então eu posso vir aqui na caixa de texto e editar também, ó. Eu vi que alguém tinha escrito aqui. Fiquei curiosa para saber como que escreveu. Jesus. Olha que legal. Legal, né? E aqui também posso colocar círculo, ou um quadrado, ou um triângulo, ou uma setinha, uma meia lua. Opa! Quem que colou esse link aqui, pessoal? Negócio aqui. Bom, eu acredito que todos já terminaram, né? Já fizeram. Todos já contribuíram aqui? Já colocaram suas respostas? Então, nós vamos parar o compartilhamento para falarmos sobre a nossa atividade. Ó, vocês não vão conseguir editar mais, tá? Só ver, ok? Com o áudio ligado. Vamos lá. Olha só, então, as últimas respostas. Bom, não podemos odiar a Deus. Não ser sempre o primeiro, mas às vezes sempre o último. Às vezes nós vamos ser os últimos, mas não tem problema. Aqui, esse montinho de coração aqui, eu vou tirar porque não é resposta. Jesus é um nome lindo, mas não, a gente não tá usando como resposta aqui, tá? Muito bem. Nós tivemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 respostas. Ok? Nós temos na nossa aula quantos participantes? Deixa eu ver aqui. 10 participantes. Então, todos escreveram, né? Todos contribuíram. Henrique, pode falar? Eu coloquei 2, por isso você achou que eram 11 participantes, mas eu coloquei 2. Não, sim. Aqui são, é que eu vejo no, na reunião, tá? Mas o realmente tem um pouco mais de respostas, porque eu falei que poderia, né? Colocar mais de uma resposta, não tem problema. Tá bom? Muito bem, pessoal. Depois eu vou baixar o documento e vou enviar de novo para a professora, como a gente sempre fez. Aliás, a tia Lourdes, né? A tia Lourdes vai enviar para vocês, ok? Só vou dar uma revisadinha. Ó, olha só, aqui a gente... Falei para... Opa! Fiz errado. Aqui. Quase, hein?
Precisamos colocar letra maiúscula, né? No começo da frase. Temer a Deus, não se achar melhor que todo mundo, orar só para Deus. Não devemos mentir para Deus. Confiar só em Jesus. Amar ao próximo. O próximo nós temos aqui, ó. Aqui nós precisamos colocar um acento. Próximo, ok? Ser obediente, não ser invejoso, não se achar melhor que ninguém, não ser mimado, não odiar a Deus, não pecar, não ser sempre o primeiro, mas às vezes sempre o último. Às vezes nós vamos ser os últimos, né? E tá tudo bem. Muito bem, pessoal. Tem um risquinho aqui. Pronto. Ok. Tem um pendo compartilhamento para a gente finalizar aqui. Muito bem, pessoal. Se alguém quiser comentar, fazer alguma pergunta, a gente tem bem pouquinho tempo, mas dá tempo para responder, para falar. Ok? Tudo certo, então? Muito bem, essa foi a nossa atividade de hoje. Nós possamos, então, nos lembrar sempre dessa parábola, olhar para o publicano e para o fariseu como pessoas que nós não precisamos copiar, né? Mas a oração do publicano aqui foi o que moveu o coração de Deus. Que oração? Uma oração sincera, de arrependimento e com humildade. Tá bom? Um beijo. Fiquem com Deus. Deus abençoe vocês e boa aula, bom meio de semana e fim de semana e começo de semana. Amo vocês. Tchau, tchau.